E, havendo número legal, regimental, declaro aberta a nossa presente sessão para apreciação de proposições. Em discussão e votação das atas das reuniões anteriores. Senhor presidente, dispensa das andarias. Solicitada a dispensa das atas em discussão, em votação. Aqueles que são a favor permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos fazer uma extra pauta de requerimentos para a realização de audiência pública. Requer a realização de audiência pública para discutir a resolução do CONAMA 457 de 2013, que dispõe sobre o depósito e a guarda provisórios de animais silvestres apreendidos ou resgatados pelos órgãos ambientais. Requerimento subscrito. Você não quer ler alguma justificativa? Essa audiência tem o objetivo de oportunizar os interessados a apresentarem argumentos a favor ou contra a resolução 457, de forma transparente. E nos auxiliará a formar convicção a respeito do assunto. Presidente, gostaria de subscrever também esse requerimento. Então, em votação, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. A nossa tramitação ordinária, eu acho que o projeto 1, projeto de decreto legislativo do Ricardo Trípoli, ele fica prejudicado, já que acabamos de votar uma audiência pública no mesmo sentido. Então, peço a... O relator não está presente, então... Eu tiro de pauta de ofício. Projeto de lei número 4.109 de 2012 do senhor Laércio Oliveira, que institui o Programa Nacional de Conservação, Uso Racional e Reaproveitamento das Águas. O relator é o deputado Marcos Tebaldi. Não estando presente, se alguém subscreve... Não, senhor presidente, esse projeto, na realidade, ele é um projeto que ele é problemático. Ele não contempla realmente as preocupações com o desperdício e a captação. Me parece muito mais um projeto vinculado aos interesses dos construtores do que propriamente a questão ambiental. O deputado Leonardo Monteiro pediu vistas. Então, minha ideia, se o relator estivesse aqui, era colocarmos em votação e rejeitar. Mas como o deputado Leonardo Monteiro pediu vistas, vamos esperar que ele entregue as vistas, já que o relator também não está presente. Então, eu não vejo como a gente possa votar
porque nós queríamos era realmente derrubar esse projeto, mas sem o relator fica chato a gente subscrever ele e derrubar o projeto. O relator não estando presente, adiamos a conclusão para a próxima semana, avisando a todos que o ano está... Próxima semana é a última, provavelmente, de deliberação. Projeto de lei número 4.586, de 2012, do senhor Ricardo Isaac, cria o selo nacional Brasil sem maus tratos. O relator é o deputado Ricardo Trípoli. Senhor presidente, esse projeto me parece que há uma unanimidade por parte dos membros. Nesse caso, eu poderia subscrever o relatório e ou ler o relatório do deputado Trípoli, já que há consenso. Porque ele traz emendas, né? Tem problema, não? Tem problema? Então, o autor, deputado Ricardo Isaac, o relator, deputado Ricardo Trípoli. E aí eu aceito a sua designação como relator. Obrigado, presidente. É uma honra para mim. Pois não. A iniciativa do deputado Ricardo Isaac de conceber o selo nacional Brasil sem maus tratos é extremamente oportuna e bem-vinda. Tendo em vista os aperfeiçoamentos da proposição, oferecemos algumas sugestões que acrescentam pouca coisa ao parágrafo 1º, ao artigo 2º e também ao artigo 3º. Então, feitas essas correções com substitutivos, somos pela aprovação do projeto. Aberta a discussão, não havendo quem queira discutir, em votação... Os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Aprovado. Muito bem. Projeto de lei número 5.203, de 2013, que altera a lei número 9.795, de 27 de abril de 1999, para assegurar atenção às mudanças do clima e à proteção da biodiversidade na Política Nacional de Educação Ambiental. O relator é o deputado Fernando Ferro. Com a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, o projeto de lei em apreciação é o 5.203, de autoria do deputado Márcio Macedo, e ele propõe alterações na lei 9795 de 1999, para assegurar a atenção a mudanças do clima e a proteção à biodiversidade na Política Nacional do Meio Ambiente. Eu, senhor presidente, por uma questão de economia, inclusive de minha garganta que não está muito boa, eu vou fazer uma leitura do voto e espero contar com a compreensão de Vossa Excelência e dos demais pares e apresentar o substituto. O projeto de lei do deputado Márcio Macedo em análise aborda dois temas de extrema relevância para todos nós: biodiversidade e mudança do clima. A biodiversidade dos ecossistemas terrestres, marinhos, costeiros e aquáticos continentais provê a base de serviços ambientais que mantém o bem-estar humano. Mas a biodiversidade e os serviços ambientais estão declinando numa taxa sem precedente na história. Perda de biodiversidade é uma ameaça real e mais importante enfrentada pela humanidade, como é reconhecida por alertas feitos pelo pesquisador Zakri Abdul Hamid, presidente da Plataforma Intergovernamental sobre Biodiversidade e Serviços de Ecossistemas, um organismo intergovernamental independente criado em 2012. Ainda de acordo com o pesquisador, um dos principais desafios deste processo é enfrentar agora e é chamando a atenção do mundo para o que alguns cientistas chamam de o sexto grande episódio de extinção na história da Terra. Embora muitos não saibam, a perda de biodiversidade pode afetar grandemente a produção de alimentos, justamente em um momento em que a mudança do clima também tem consequências negativas a essa atividade. Segundo dados apresentados pelo pesquisador citado, cerca de 75% da diversidade genética de culturas agrícolas foi perdida no último século, em razão, entre outros fatores, da tendência generalizada do cultivo de variedades geneticamente uniformes e do alto rendimento e do abandono de muitas variedades locais.
Entre os animais, aproximadamente 22% das raças bovinas no mundo estão em risco de extinção. Muitas das variedades nativas são adaptadas a condições ambientais desfavoráveis, sendo resistentes a secas, calor extremo e doenças tropicais. Possuem material genético importante para programas de reprodução e são meios de subsistência de muitas famílias carentes no mundo, uma vez que são mais fáceis de serem mantidas do que as raças exóticas, mencionou o pesquisador. Em relação à mudança do clima, a primeira contribuição ao quinto relatório de avaliação do IPCC reafirma que o aquecimento do sistema climático é inequívoco, sendo que muitas das mudanças observadas desde os anos 50 não têm precedentes em décadas ou milênios. Também cresceu a evidência, sendo agora considerada extremamente provável, que a influência humana seja a causa dominante do aquecimento desde meados do século XX. Uma das consequências da elevação da temperatura é o aumento na intensidade e na frequência de eventos de precipitação extrema, o que é motivo de forte preocupação para nós brasileiros. Temos assistido cada vez mais à ocorrência de episódios trágicos, deslizamentos de terra, inundações e estiagens, com grandes perdas econômicas, ambientais e sociais, e o que é pior, de muitas vidas humanas. Consideramos, portanto, que o tema dos riscos e a vulnerabilidade a desastres socioambientais devem ser inseridos, juntamente com a perda de biodiversidade e de mudança do clima, na proposta em análise, razão pela qual propomos um substitutivo. Pelo exposto, nosso voto é pela aprovação do projeto de lei número 5.203 de 2013, na forma do substitutivo. Substitutivo ao projeto de lei 5.203. O Congresso Nacional decreta, artigo 1º, esta lei altera a lei 9795 de 27 de abril de 99, que dispõe sobre a educação ambiental, institui política nacional de educação ambiental e dá outras providências. Para assegurar atenção às mudanças do clima, à proteção de biodiversidade e aos riscos e à vulnerabilidade a desastres socioambientais na política nacional de educação ambiental. Artigo 2º. O artigo 5º da lei 9795 de 1999 passa a vigorar acrescido dos seguintes incisos 8 e 9. Artigo 5º. São objetivos fundamentais da educação ambiental. Inciso 8. Estimular a participação individual e coletiva, inclusive das escolas do sistema de ensino, as ações de prevenção, mitigação e adaptação às mudanças do clima, no estancamento da perda de biodiversidade, bem como na educação voltada à percepção de risco e vulnerabilidade a desastres socioambientais. Inciso 9. Auxiliar a concepção dos objetivos da Política Nacional do Meio Ambiente, da Política Nacional sobre Mudança do Clima e da Política Nacional de Biodiversidade, bem como do Programa Nacional de Educação Ambiental e das Diretrizes Curriculares Nacionais de Educação Ambiental, entre outras voltadas à melhoria das condições de vida e da qualidade ambiental. No artigo 3º, promovemos a inserção do inciso 3º, o desenvolvimento de instrumentos e metodologias visando a assegurar a efetividade nas ações educadoras comprometidas com a prevenção, mitigação e adaptação relacionadas às mudanças do clima e aos desastres socioambientais, assim como ao estancamento de perda de biodiversidade. No artigo 4º, a inserção do parágrafo 4º, seguinte do artigo 10 do original, será assegurada a inserção de temas relacionados às mudanças do clima, à proteção da biodiversidade, aos riscos e emergências socioambientais e a outros aspectos referentes à questão ambiental nos projetos institucionais e pedagógicos da educação básica e da educação superior, conforme diretrizes estabelecidas pelo Conselho Nacional de Educação no uso de suas atribuições legais. Parágrafo 5º. Para fins do disposto no caput, serão controlados pelas autoridades competentes, entre outros elementos, o projeto político-pedagógico, PPP, e os projetos e planos de cursos, PC, das instituições de educação básica, e os projetos pedagógicos de curso, PPC, e o projeto pedagógico, PP, constante no plano de desenvolvimento institucional das instituições de educação superior. O artigo 5º, parágrafo único da Lei 9795, nós propomos acrescer no seu artigo 13,
parágrafo único. Parágrafo único, poder público em nível federal, estadual e municipal incentivará, no seu inciso 8º, aí incluído, a sensibilização da sociedade para a relevância das ações de prevenção, mitigação e adaptação relacionadas às mudanças do clima e aos desastres socioambientais, assim como ao estancamento de perda de biodiversidade. Esta lei, no artigo 6º, esta lei entra em vigor depois de decorrer de 120 dias de sua publicação oficial. Sala das comissões, este é o substitutivo, senhor presidente. Obrigado, Fernando Ferro. Eu quero dizer que todos aqui temos muita admiração pelo seu conteúdo e pela sua dedicação, mas especialmente quero corrigir aqui um erro que eu não enunciei corretamente o projeto, omitindo a autoria de Márcio Macedo. O que eu faço agora com muita reverência é, nesse momento difícil de Sergipe, onde o governador morreu em exercício, né? E causando um trauma muito grande. Eu o conheci, era uma pessoa bacana, ligada também ao cinema, à cultura. É uma perda. Então, em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os deputados que forem a favor permaneçam como estão. Nada mais havendo, declaro encerrada. Aprovado, sim, Fernando. Era tão óbvio que eu saltei a etapa. Teremos na próxima semana a reunião de audiência pública ordinária para discutir a exploração do xisto no território nacional. Isso é um assunto da maior gravidade. Vai ser amanhã, quinta-feira, às 10 horas, no plenário 8. Hein? É hoje? Quem tiver tempo e condição, permaneçam aqui nesse auditório, porque teremos o debate sobre o novo marco regulatório de mineração. O expositor é o deputado Leonardo Quintão e o relator da matéria no âmbito da comissão especial. Muito obrigado a todos. Declaro encerrada a sessão.
dia, senhoras e senhores. Declaro aberta a presente reunião de audiência pública extraordinária. Debater o novo marco regulatório de mineração. O requerimento para a realização deste evento é de minha autoria e do deputado Arnaldo Jordi. Comunico a todos que o evento é transmitido ao vivo pela internet e poderá ser gravado pela TV Câmara para ser exibido posteriormente na grade de programação da emissora. Convido o deputado Arnaldo Jordi a fazer parte da mesa. Convido também o deputado Leonardo Quintão, relator do projeto. Deputado Leonardo Quintão, já está aqui. E aí, meu querido? Obrigado pelo convite aí. Tá, mano. Isso, bota do lado, é como pena chegar, pulo para o lado. Informo aos palestrantes, parlamentares e demais presentes, que esta comissão promoverá, como temos feito ultimamente, um debate interativo nesta audiência pública, promovido pelo portal E-Democracia, ferramenta interativa da Câmara dos Deputados. Temos tido muito sucesso nessas sessões interativas. Servidores dessa comissão estão encarregados de moderar as perguntas dos internautas que acompanham esta audiência, as quais serão respondidas pelos nossos parlamentares ao final dos debates. Convido a doutora Maria Amélia também a fazer parte da mesa. Tudo bem? Como é que vai? Muito bem. Vamos dar início à nossa audiência pública. Eu gostaria de agradecer ao deputado Leonardo Quintão, que é o relator da Comissão Especial do Código de Mineração, primeiro, a sua presença. Já tive a oportunidade de estar com o relator pelo menos 3 vezes discutindo o aperfeiçoamento do seu relatório. No âmbito das emendas socioambientais, evidenciamos a necessidade do acatamento de pelo menos 2, e também a emenda de número 287, importantíssima, estabelece que o aproveitamento dos recursos minerais não ocorrerá nas áreas livres de mineração definidas em lei, decreto do Poder Executivo, resolução do Conselho Nacional. Nós temos que registrar a boa vontade do relator, no entanto, evidentemente, nós temos alguns problemas que restaram. Dentre esses, me parece que o principal diz respeito ao artigo 109. É importante que a gente tenha em mente que esse artigo 109, ele tem um grau de inconstitucionalidade muito grande e ele vai permitir que os interesses minerários se sobreponham aos interesses sociais, ambientais e, de repente, até mesmo interesses econômicos diversos dos interesses da mineração. Portanto, talvez seja esse artigo um dos artigos mais importantes que nós teremos que discutir e tentar convencer o relator a respeito da sua retirada. Qual artigo, presidente? 109. 109. Então, temos outros problemas, deputado Ivan Valente. É que ele não está aqui no momento, o relator. Pois é, ele já esteve aqui, disse que ia rapidamente registrar a presença e que voltaria. Mas eu acho que nós podemos, talvez... Tá. Bem, enquanto o relator
não vem, e é importante a presença do relator, porque na realidade as exposições vão ser feitas em funções do seu relatório. Então, eu passo a palavra ao deputado Arnaldo Jordi para algumas observações, ele que também, assim como eu, é autor desse requerimento. Senhor presidente, senhores e senhoras deputados, primeiro parabenizar a presença dos nossos convidados aqui, o relator da matéria, do deputado Quintão, que logo que fizemos contato com ele da necessidade de fazermos esse debate a partir do seu relatório, se dispôs prontamente a fazê-lo. Agradecer a presença da nossa amiga e estudiosa no assunto, doutora Maria Amélia, que participou do grupo de trabalho ainda do Ministério das Minas e Energias na formatação, no desenho geral desse projeto, que ora essa casa aprecia, e a preocupação ainda com relação a uma série de questões que, no nosso entendimento e no entendimento de várias entidades da sociedade civil, não estão suficientemente acolhidas, ou pelo menos a redação, deputado Ivan, é uma redação híbrida demais, o que permite uma interpretação dúbia, uma interpretação que pode, digamos assim, agravar a situação, não só socioambiental, nos impactos que podem gerar atividades minerárias, mas também agravar outros interesses de uma distribuição um pouco mais democrática, uma distribuição um pouco mais inclusiva desses recursos, e considerando o potencial minerário brasileiro. Né? Eu sou do estado que é vítima deste modelo, mais do que qualquer outro, porque nós somos penalizados. A União deve para o Estado do Pará, só para se ter uma ideia, nos últimos 10 anos, a partir da Lei Candir, algo em torno de 20 bilhões de reais, por conta das compensações não repassadas em função da desoneração do ICMS de atividades minerárias, que são as commodities do minério de ferro. E isso responde às grandes empresas, principalmente a Companhia Vale do Rio Doce, e no nosso entendimento, esse processo de, digamos, de compensação, de redistribuição dos ganhos auferidos dessa atividade minerária, que hoje é uma atividade mais do que globalizada, já globalizada há muito tempo, evidentemente agride ainda mais, agrava ainda mais o conflito distributivo brasileiro, o pacto federativo, na medida que estados como Pará e Minas Gerais, em particular, que são os dois grandes produtores de minério de ferro, saem extremamente penalizados no sentido de tentar fazer frente às suas demandas. Portanto, eu espero que essa rodada, esse debate aqui feito a partir da Comissão de Meio Ambiente, da Frente Ambientalista, possa nos ajudar a corrigir essas deformações que ainda existem no nosso entendimento, no relatório, reconhecendo temos alguns avanços que foram promovidos e assumidos já desde os primeiros debates pelo relator, e queria, mesmo na sua ausência, parabenizá-lo por ter acolhido algumas das preocupações, mas no nosso entendimento ainda existem questões como a do artigo 109 e outros artigos que precisam ainda ser melhor definidos e no relatório para apreciação do plenário. Então, são essas considerações, apenas complementando o que Vossa Excelência já registrou aí, deputado Sarney Filho. Bem, o relator ainda não, já esteve aqui, mas ainda não chegou, deve estar chegando. E nesse momento, então, eu quero abrir a palavra aos parlamentares aqui presentes, se desejarem fazer uso dela para alguma observação. Deputado Ivan Valente. Deputado Fernando Ferro. O relator já chegou, mas Vossa Excelência tem a palavra assegurada aí. Para rápidas observações. Senta aí, meu presidente, eu acho que o objetivo principal nosso aqui é ouvir o nosso relator, e nós estamos ansiosos, até porque sabemos da importância dessa matéria, né? Então, eu agradeço. Muito bem. Presidente, antes do... Deputado Ivan Valente, antes para rápidas observações. Não. Sobre o texto, vou falar depois do relator. Deputado Leonardo Quintão, mas eu queria aproveitar a presença do relator aqui para ele, se puder, nos informar sobre o andamento real dos trabalhos, ou seja, como é que está, de verdade, vai ser apresentado o relatório final na comissão e certamente se pedirá vistas
eu ouvi algum comentário de que isso poderia ir direto para o plenário da Câmara, e eu acharia muito ruim, entende? É. E, então, eu queria saber só, porque o relatório, ele foi apresentado, deputado Quintão, e certamente, positivamente, as sugestões novas, Vossa Excelência está retificando e tal, mas eu queria saber do calendário, um pouco do calendário e do encaminhamento de votação do relatório final. Achando muito importante a vossa presença aqui na Comissão de Meio Ambiente. Muito bem, então vamos passar a palavra à doutora Maria Amélia para fazer a sua exposição. Sua senhoria tem até 10 minutos para fazer a exposição. E peço ao deputado Jordi que assuma a presidência dos trabalhos aqui, porque eu vou votar aqui na Comissão de Constituição e Justiça aqui do lado. Microfone sem fio, doutora Amélia. Pode apagar aqui essa primeira luz para ajudar? Não conseguiu. Problema técnico. Hein? Não conseguiu fazer o... Hein? Já. Conseguiu? Já, já. Bom dia a todos. Em nome do deputado Jordi, eu cumprimento os demais representantes parlamentares, parabenizo o deputado Leonardo Quintão pela relatoria do projeto. Estou aqui muito mais como especialista na área do que como representante do governo do Pará, embora hoje eu esteja na secretaria adjunta da SEICOM. Sei que o nosso vice-governador, que também é um especialista, está contribuindo para esse projeto e a gente vê realmente avanços importantes que vêm ao encontro do interesse do Pará. Todavia, por conta do trabalho que a gente desenvolveu no Ministério de Minas e Energias, também a gente tem um grupo que vem fazendo uma leitura crítica, e o nosso objetivo aqui é trazer algumas reflexões a respeito dessa leitura que esse grupo tem desenvolvido, e no sentido de aprimorar, que vem ao encontro, principalmente pela ótica dos estados. Né? Ficar aqui para tentar. Bom, 18 de julho foi entregue a proposta do novo marco regulatório e agora em novembro a proposta do substitutivo. Quando a gente compara a proposta originalmente apresentada, quando o substitutivo vemos avanços importantes, um desses avanços importantes, e aí a minha fala vai ser muito em cima da compensação financeira, que foi o aspecto que eu trabalhei, é a explicitação das alíquotas. Isso deixa realmente muito mais confortável tanto o ente que vai recolher quanto o ente que vai se beneficiar. Vimos também que o substitutivo, ele calibra as alíquotas de acordo com a participação, com a importância do bem mineral na economia, considerando certamente aquilo que o Brasil tem de mais potencialidade, que é o minério de ferro na alíquota mais alta, e minerais que é importante ser estimulado, como por exemplo os minerais de uso direto na construção civil, os agrominerais, com alíquotas mais baixas. Então, isso aí está de parabéns à comissão por ter colocado isso, realmente dá uma segurança para os entes todos. Né? Todavia, a gente observa alguns aspectos que eu vou tentar sintetizar rapidamente. Um ponto que a gente, lá no Pará, e tanto Minas Gerais, Pará e Amapá, criaram recentemente, Pará no final de 2011, a taxa mineral. Eu diria que essa taxa é uma resposta dos entes estaduais à insatisfação de como que a política tributária mineral ela se encontra. Então, quando a gente observa essa oportunidade desse novo marco regulatório, nós estamos falando de um marco de 67,
possivelmente esse novo marco vai nortear a nossa vida nos próximos 50 anos. Então, poderia ser uma oportunidade importante para começar o processo de descentralização. E a gente observa, pelo menos no substitutivo que eu tive conhecimento, que não legitima explicitamente a taxa mineral que esses estados criaram e ainda continua com caráter centralizador. Podendo, por exemplo, seria uma oportunidade importante de regulamentar o artigo 23 da Constituição Federal, que fala da competência comum entre Estado, Distrito Federal e município, que seria registrar, acompanhar e fiscalizar. Foi em cima deste princípio, deste artigo constitucional, que os estados de Minas, do Amapá, do Pará, criaram a sua taxa mineral e que hoje é um elemento muito importante para que a gente possa estar fazendo política mineral. Aliás, o Pará, brevemente, ainda este mês, ou no máximo, no começo do ano que vem, estará lançando seu primeiro plano mineral. E a criação da SEICOM e a estruturação de um grupo, de uma polícia, só foi possível por conta da taxa mineral. Então, nós achamos muito importante para os estados que isso fique legitimado no documento desse novo marco regulatório. E a gente vê que não está, né? Já falei dos avanços. O substitutivo, ele coloca a competência completa na União. A organização inclui, entre outros aspectos, a regulação, disciplinamento, fiscalização, pesquisa e LADA, exclusivamente na Agência Nacional de Mineração. Aquilo que eu falei, né, o Estado de Minas Gerais criaram, essa é uma materialização do certo descontentamento. Um outro aspecto mais específico, esse é um aspecto, digamos assim, de caráter geral. E quando nós observamos, por exemplo, os países mineradores que hoje são considerados referência mundial, estamos falando do Canadá, estamos falando da Austrália, eles são, cada estado é que define a sua política minerária. O Brasil continua adotando uma política centralizadora. E veja só, Piauí e o Pará, por exemplo, Acre e Minas Gerais acabam sendo regidos pela mesma legislação quando tem atributos e potencialidades muito distintas. Então, a gente observa que essa geodiversidade brasileira necessita desse olhar mais focado dos estados. E uma lei muito centralizada, ela acaba não dando essas especificidades que são tão importantes para aprimorar a política minerária que venha ao encontro realmente do desenvolvimento do país, das suas regiões. Agora, entrando em aspectos mais específicos do substitutivo. Um aspecto que nos chama a atenção é o artigo 5º, né, que ele está ambíguo, porque ele coloca que o governo criará um fundo que esse fundo será responsável por recuperar áreas degradadas, desde que quando tiver omissão reconhecidamente da responsabilidade do poder público. Nós achamos esse aspecto muito temeroso, porque a gente sabe a dificuldade dos órgãos de controle de estar assiduamente fiscalizando e o ônus que isso representa. Então, quando nós observamos também a legislação dos outros países, é uma coisa que o Brasil pouco avançou e que também não está na mudança do marco regulatório, seria a questão das garantias financeiras para o fechamento de mina. Se sabe que uma mina, ela tem uma longa vida útil e muita coisa acontece nesse período. A empresa pode falir, você pode ter uma queda brusca dos preços dos bens no mercado, ela pode ficar obsoleta tecnologicamente e não ter condição de arcar com aquele passivo ambiental. Então, os países, por exemplo, isso começou nos Estados Unidos com a questão do carvão, depois avançou para o Canadá, existe na Austrália, inclusive países da América Latina, como o Chile, como a Argentina, já adotam, que serão garantias financeiras para o fechamento de mina. Quando uma mina começa, existe uma espécie de caução que é calculada a partir do volume, do valor que ela vai investir, e isso é uma garantia para que, se houver qualquer mudança de rota, qualquer imprevisto, aquele fundo cobre, mas é um fundo privado, é um fundo colocado com recurso da mineração a partir da sua viabilidade econômica, do seu fluxo de caixa. Já faz parte
dos critérios dos custos das empresas. A gente vê que isso aqui é uma tentativa de repasse do ônus para o poder público, do conseguinte para a sociedade. Então, achamos esse artigo um pouco temeroso, né? Fala assim, a responsabilidade de recuperar a área do minerador, isso está no princípio constitucional. Na maioria dos países com forte atividade, exige depósito, que é caução, que é a garantia financeira. E a gente acha o seguinte, hoje na CEICOM, por exemplo, nós vemos que um dos principais problemas do setor mineral é o licenciamento ambiental. Quando você coloca esse aspecto de que se a omissão do órgão regulador, ele vai ser responsável pelo passivo, isso vai deixar muito mais inseguro quem toma a decisão de licenciar. Então isso pode, inclusive, levar ao aumento da morosidade, porque vai ser um risco, né, para o licenciador dizer, bom, eu estou licenciando um projeto que depois vai deixar um passivo para o Estado cobrir e eu estou respondendo por isso. Então, pode ter um efeito contrário, ao invés de estimular a atividade mineradora, retardar mais ainda, porque hoje um dos gargalos críticos é a questão do licenciamento ambiental. E acreditamos, nós estamos trabalhando no Plano Mineral do Pará, com a ótica de 2030, que nas próximas décadas vamos avançar muito para o licenciamento social. O artigo 10º, ele não deixa claro, e aí no final, eu não me lembro exatamente qual é o artigo, mas ele fala que o proprietário público ou privado poderá ter acesso à cota parte do proprietário do superficiário. Mas o artigo 10º não coloca isso, então seria bom incluir, porque, por exemplo, só na área de Carajás, se o proprietário do solo, que é o governo do Estado, pudesse receber as compensações financeiras, a parcela da compensação financeira pelo direito superficiário, seriam mais de 2 bilhões de reais. Isso é um recurso extremamente importante para a condição socioeconômica do Pará. A gente vê que o Pará, quase 70% do Estado são áreas especialmente reservadas. Um dos dilemas muito grandes que a gente já percebe nessa cenarização do plano mineral é o conflito, uma tensão permanente entre a bio e a geodiversidade. Todavia, as principais minerações do Estado do Pará estão em áreas especialmente reservadas. Então, em Flona, Carajás, a Floresta Nacional do Carajás, o primeiro grande projeto de mina a céu aberto é a mineração Rio do Norte, que está numa Flona, a Flona Saracataquera. Isso tem demonstrado com mais de 3 décadas, 4 décadas de mineração, no caso da Rio do Norte, e 3 décadas Carajás, que é possível, sim, a convivência da mineração e atividade especialmente, e áreas especialmente protegidas, desde que você tenha todo um regramento, uma regulação, inclusive quando se observa imagens de satélite na região do Carajás, graças à mina é que aquela região ali não foi totalmente antropizada pelo intenso processo de uso e ocupação daquele território. Então, quando a gente observa essa questão de garantias financeiras e da questão desse diálogo mais próximo entre a biodiversidade e a geodiversidade, isso é uma constante que vai acontecer aqui no Estado do Pará. Então, precisamos olhar com muita atenção e o substitutivo realmente traz aspectos que faz essa interação dessas duas áreas. E aí, por conta desse patrimônio, a gente precisaria estar mais explícito que o Estado deveria ter voz na determinação dos critérios dessas novas áreas de concessão. Por exemplo, a questão de investimento mínimo, conteúdo local, inclusão social, porque muitas vezes essas áreas, por serem áreas florestas nacionais, áreas de proteção do governo federal, quem acaba licenciando é o IBAMA, que muitas vezes não tem sensibilidade para a questão socioeconômica do local. Então, o Estado deveria, um licenciamento ambiental, veja só, um exemplo típico. S11D vai ser a maior mina de ferro a céu aberto do mundo. Só para vocês terem uma ideia de dimensão, quando o Carajás começa, ele começa com 15 milhões de toneladas. O S11D vai começar com 90 milhões de toneladas. Todavia, o licenciamento do S11D não foi do governo do Estado. Quem está licenciando o S11D é o IBAMA. Então, o IBAMA vê o foco muito pela via exclusiva da preservação. Mas o nosso grande problema não é exclusivamente a preservação. O nosso problema é socioambiental. Nós temos o dobro da taxa de pobreza e de exclusão social do Brasil. Então, os países que usaram a mineração como uma plataforma efetiva de desenvolvimento, eles têm que fazer a ponte entre essa mineração, que é uma
é uma riqueza volátil, instável, para atividades realmente que têm, deem mais sustentabilidade ao longo do tempo. Então, o Estado, ele precisa participar efetivamente desses projetos que vão impactar profundamente no território, e isso não está muito claro como é que vai ser, quando se concentra tudo isso na Agência Nacional de Mineração e a questão do licenciamento de terras federais ou de áreas especialmente protegidas pelo governo federal, como é que se dá o diálogo com as secretarias estaduais e municipais, porque muitos municípios também têm secretarias importantes que devem dar atenção para isso. Os estados, então, devem adotar também critério para o fechamento de mina. Nada melhor do que uma boa abertura de mina já é o planejamento do fechamento de mina. Você sabe que as minas hoje estão abrindo com escalas cada vez maior e significa vida útil cada vez menor, e essa questão a gente pouco avançou no fechamento de mina. Eu acho que o substitutivo deveria e tem espaço para isso, de abrir o espaço para a questão das garantias financeiras para esse fechamento de mina. Bom, um ponto muito, muito delicado e um pouco sensível, porque não é uma questão trivial, tem uma certa complexidade, é o artigo 65, que coloca uma questão, dois pontos, que foi muito criticado pela comissão quando a gente estava coordenando o trabalho da CEFEM no Ministério de Minas e Energias. O ponto é, base de custo, a CEFEM é calculado não em cima do preço intrínseco do bem mineral, mas em cima do custo de produção. Isso não tem sentido. O royalty, ou a compensação financeira, é para compensar a retirada de um ativo que a geração futura vai ser privada do uso dele. O uso desse royalty deveria criar riqueza alternativa para fazer face àquela riqueza que foi reduzida. Esse, digamos assim, é a filosofia do royalty. Tá? Então, ele tem que ser calculado sobre o preço do bem mineral. Custo de produção, isso é para valor agregado, para cálculo de valor adicionado, outro tipo de mercadoria, não para bem mineral, que é um ativo é único. E outra coisa, essa anterior transformação industrial, ela é muito subjetiva. O que é transformação? Tem muitos conceitos diferentes do que é transformação mineral. Então, como que se tem resolvido isso? Imediatamente anterior ao IPI. Porque quando é transformação, é o imposto ao produto industrializado. Tem uma tabela do IPI que a Receita Federal coloca, isso dá mais objetividade para a questão. Que seria essa sugestão de redação aqui. Mas a nossa sugestão também é tirar essa coisa do custo apurado. Qual era, isso foi uma questão que tomou muito tempo da nossa discussão, porque é uma questão, o deputado deve ter discutido N vezes, né? Primeira coisa, custo de produção não é o preço do bem mineral. Eu vou dar só um exemplo, né? Aqui, o exemplo do minério de ferro. Se fala que o S11D já teve declarações, é um dos mais baixos custos de produção, ele está menos de 9 dólares. Já ouvi desde 3 até 9. Eu coloquei 9 para dizer que é o maior. E o preço de venda já chegou a 180. Veja só a diferença. O que eu calcular a CC em cima de 9 dólares ou calcular em cima de 180? Então, é inadmissível cálculo em cima de custo de produção, porque o preço do bem varia de acordo com a escassez, de acordo com o mercado, de acordo com... Não pode ser. Bom, mas quando na verdade... Aí a gente vê os casos que são complexos, né? Por exemplo, tem três casos de possibilidade. O primeiro caso, tem a mina, extrai o bem e ele vende o bem. Tem uma nota fiscal, tá? Então, aí vai ser o preço incidindo aqui em cima. Mas tem outro caso que ele vende para uma coligada dele para fora. Isso tá bem trabalhado, preço de transferência. Mas tem um terceiro caso que ele não vende o bem mineral, ele vende ele extrai o calcário, vende cimento, ele extrai o cobre, mas vende o concentrado de cobre, ele extrai o níquel, mas vende o ferro níquel. Então, como calcular isso, né? Seria a ideia do preço de referência. Para isso que vai servir a Agência Nacional de Mineração. O preço de referência seria um estudo que a agência faz a partir do preço de mercado. Então, na hipótese de não ter um preço de venda, eu vender um produto final, calcular o preço de referência. Então, duas sugestões, a retirada de custo de produção e a retirada de imediatamente após a transformação mineral, o IPI. Deixa eu dar uma contribuição. Isso aqui é um fator muito importante que a senhora disse.
A exportação de minério de ferro hoje, o consumo interno representa 15% da produção mineral. Quando nós colocamos o preço de custo para o consumo interno, no caso, isso, essa redação foi amplamente corroborada com o governo do Pará. O vice-governador Ilhanilson esteve conosco, acho que mais de 30 vezes aqui em Brasília, e o governador de Minas Gerais também esteve conosco. A questão da industrialização, o custo de produção é só para industrialização nacional para empresas que detêm a sua jazida própria. Porque ele tem um custo de produção que é passado para a siderúrgica, ou para a cimenteira, ou para as cerâmicas, né? Agora, nós colocamos no projeto, e eu quero concordar com a senhora, que às vezes o custo de produção, como que você apura um custo? Lá em Minas Gerais, por exemplo, tem cimenteiro que coloca R$ 3,00, tem que coloca 12. Nesse caso, nós colocamos um artigo dando a discricionalidade para a agência, caso haja dúvida, para determinar o custo disto, o custo de produção, para que não haja essa diferenciação. E isso tem um apoio tanto do governo do Pará, para apoiar a industrialização nacional. Porque não faz sentido um minério de ferro, ele, vamos usar uma empresa aqui que eu admiro muito, a Gerdau, ela tem a sua mineração. Ela não pode pagar o preço de venda do minério, ela tem que pagar o preço de custo, porque ela tem um custo da mina, que é transferido para a sua siderúrgica, que ali é transformado em aço e em outros materiais. Então, é justamente nesse caso. Mas para preservar alguns equívocos, e eu concordo com a senhora, que eu estou dando a discricionalidade para a agência, caso haja dúvida, que a agência pode determinar um preço mínimo. E o preço de transferência, isso eu acho que é uma grande evolução do projeto, que o Estado do Pará contribuiu muito em Minas. Sim. Que dentro da permissão da legalidade das leis brasileiras, as empresas elas fazem o seu planejamento tributário e transferem para suas coligadas no exterior com preço inferior. Isso acabou. Vai ser o preço da IENES, da Receita Federal, e a Receita Federal atuou várias mineradoras para chegar nesse ajuste. Hoje a IENES está em fase de conclusão, na qual as mineradoras aceitaram para questão de imposto de renda, e nós pegamos essa IENE, eu acredito que é a mais moderna e é a mais fácil de ser atualizada para a adaptação da CEFEM. Essa questão aí do minério sair a 9 dólares para o exterior acabou. Acho que o Estado do Pará e a agência, os ajustes, ela vai acompanhar a IENE, porque a Receita Federal ela é mais eficiente que a agência, né, vamos dizer assim. Então, a IENE, e eu não sou tributarista, tá, gente? Isso aqui eu consultei, eu acho que os melhores tributaristas do mundo nos ajudaram a construir isso com apoio do Pará e Minas Gerais. A IENE ela é mais moderna, a Receita mais ágil. Então, a agência vai acompanhar a Receita Federal. E os governos dos estados não são os grandes parceiros no caso do consumo interno, porque nós colocamos o ICMS como base de cálculo também para não ter esse subfaturamento. O que a gente vê assim é que está as duas redações, então talvez tenha que dar mais objetivo. Não, mas as duas redações é exatamente por isso, professor, né? Sabe por quê? Para não que não haja um subfaturamento no consumo interno. E a intenção de colocar preço de custo no consumo interno é para apoiar a industrialização nacional no Brasil. Porque não faz sentido uma cerâmica que retira sua argila, ela paga o custo da venda da argila, que uma cimenteira que retira o seu calcário, ela paga o preço de venda do calcário no mercado. Então ela vai pagar o preço de custo no consumo interno, onde haja industrialização final do mesmo grupo econômico. Ok. Feito esclarecimento, né? Só para isso, 90% dos bens minerais do Pará, que são... Quer dizer, a gente não vende o cobre, né? É o concentrado de cobre. Então, bom, feito esse esclarecimento, já dá um alívio. Não,
Porque, na verdade, é isso mesmo. A gente observa que, para o mercado interno, você usa uma legislação pesada e facilita o mercado externo. Então, tem que inverter isso, né? Agora, teria que ver como dialogar isso com os municípios mineradores também. Mas também, se vai ter indústria, ela já está gerando efeito multiplicador. Mas tá só para informar, esse artigo também foi construído com os municípios, a Associação dos Municípios Mineradores de Minas, Pará e a Confederação, para chegar nessa redação. Está ótimo. Queria só que a gente pudesse mais objetivar, porque ainda tem algumas outras colocações, e o deputado Leonardo tem compromisso também daqui a um pouquinho. Um outro aspecto, se vai mexer, né, na época que a gente estava lá no Ministério, a gente não mexeu na distribuição, porque sabe que isso é um besteiro, né? Mas, assim, se a gente vê da água, é 40 para o município, 40 para o Estado e 20 para a União. Quando a gente observa, e eu estando no órgão do Estado, que a gente tem chamado de efeito IME e efeito expulsão, né? O município minerador tende a concentrar os melhores fatores e tende a expulsar para o entorno. Então, teria que pensar um pouco melhor isso. E aí, também o substitutivo entra beneficiando os municípios que são impactados. Só que a gente observa assim também a questão do uso, que é como uma receita é comum, deveria ter alguma orientação de uso para diversificação produtiva. Né? Isso aqui eu já mostrei, o deputado Jorge falou que meu tempo já está terminando, que todos os países recentemente mudaram realmente sua legislação. A questão da CCM, eu acredito que foi um dos pontos menos criticados na discussão, porque é reconhecidamente um movimento global que tem acontecido. No caso do Pará, ele tem uma peculiaridade, ele é um pouco distinto de todos os estados, porque ele tem a maior parcela do seu PIB em torno de... Minas Gerais, se não me engano, é 14% do seu PIB que é exonerado pela Lei Cândido. O Pará é quase um terço, né? Já que 90% do estado é exportado a bens minerais que são desonerados. Embora o Pará contribua fortemente para o saldo comercial brasileiro. Então, a gente observa assim, uma grande dificuldade hoje do governo do estado, realmente, de ter suas finanças comprometidas, né? A taxa de pobreza do estado é quase o dobro da taxa do Brasil. E quando a gente observa aqui, o PIB, esse dado saiu recentemente, o dado do PIB. O Pará, ele passou entre 2011 e 2010, do 13º para o 12º PIB. É o maior PIB da região norte e da região nordeste, ele é só superado pela Bahia e por Pernambuco. Veja só que aqui ele está próximo do Espírito Santo em termos de PIB. Agora, quando a gente vai ver o valor adicionado, a proporção do imposto no valor adicionado, olha o Espírito Santo, eu tirei São Paulo daqui porque distorcia, né, totalmente aqui. Não, aliás, o PIB de São Paulo, do outro, né. Aqui, Espírito Santo consegue, do seu PIB, arrecadar em torno de 24% de imposto, e o Pará se perde para o Amapá e para Roraima, praticamente, porque está empatado aqui com o Acre. Quer dizer, é inaceitável o Estado com essa riqueza toda e com essa deficiência de poder arrecadar da sua principal base. Bom, teria mais coisas, e uma das causas dessa, quando a gente vê o cenário futuro da mineração no Estado, realmente é uma procura muito grande por área, mas quanto mais a gente exporta bem mineral, menos se arrecada, por conta da Lei Candir, embora o Pará tenha toda essa contribuição para o cenário, né? E o que a gente gostaria também de destacar é que a CC não deve ser confundida com compensação ambiental. Ela é um instrumento para criar riqueza alternativa, para compensar a sociedade do ativo mineral que foi subtraído no território e que a geração futura não contará com ele. O Fundo de Desenvolvimento Regional seria para diversificação da atividade produtiva para fazer face àquela riqueza que foi exaurida, né? Já que a compensação ambiental é outro aspecto. Bom, aqui, no último ponto, o prazo decadencial que coloca de 5 anos, na época que nós discutimos, o prazo era de 10 anos. E aqui a questão dos títulos que são negociados ali, que está isento de imposto de renda, e pessoas físicas e jurídicas. Também a gente considera que todo mundo paga imposto, então, no oferimento de lucro desses títulos, deveria incidir também imposto. Bom, eu vou ficando por aqui e a gente pode continuar o debate aí. Vou passar aqui para frente. Meu, muito obrigada pela atenção. Obrigado, doutora Maria Amélia.
Deputado, teria mais antes do deputado fazer as suas considerações algum outro ponto a ser destacado? Deputado Ferro. Só uma observação aí, né? Nós, alguns condicionantes em relação à compensação financeira, né? No relatório está vinculado para o poder da União, o poder executivo da União, para algumas, destina mais ou menos. No entanto, para o caso de municípios e estados, não há nenhum tipo de vinculação. Eu acho que era preciso pensar, porque se há uma aberração nesse país, é a tal do uso de royalties. Eu digo isso porque conheço do setor elétrico, do petróleo, o absurdo que isso é feito e não é prestado conta. Nós deveríamos ter uma preocupação com a área ambiental, com a área educacional, com a área de inovação e tecnologia, de alguma maneira para oferecer futuro para a utilização desse tipo de exploração. Então, e nesse relatório a gente não está fazendo nenhuma vinculação. Eu acho que era interessante pensar nisso, porque está exatamente aí onde se está portando o futuro para uma atividade como essa. E a gente muitas vezes não atenta para isso e lida como um negócio qualquer, e eu sei como é que é isso. Tanto no caso das hidrelétricas, no caso do petróleo, no caso da mineração. Ok, deputado Ferro. Mais alguém? Então eu passo a palavra ao nosso querido relator, deputado Leonardo, para fazer as suas considerações. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar aqui o deputado Arnaldo Jordi, o deputado Sarney Filho, que faz parte da mesa também. Em nome dele, eu cumprimento todos os parlamentares presentes. Quero cumprimentar a representante também do Estado do Pará, que está aqui. O Estado do Pará participou efetivamente na elaboração do nosso substitutivo. O governador esteve conosco, acho que 3 vezes, escalou o vice-governador, que também foi consultor do Ministério de Minas e Energia, para estar presente semanalmente conosco. O Estado de Minas Gerais também, da mesma maneira, semanalmente, devido ao interesse para o Estado de Minas da aprovação dessa lei, esteve conosco. Os municípios mineradores também, semanalmente participando do debate, que são os grandes interessados no aumento da alíquota da CFEM, principalmente do minério de ferro. E nós tivemos 19 audiências públicas aqui na Câmara, visitamos 18 estados, e dentro dos estados nós fomos 3 vezes ao estado de São Paulo, 3 vezes ao estado do Pará, Rio de Janeiro nós tivemos 2 vezes, além das audiências públicas. Participaram conosco nas nossas audiências públicas 295 entidades sindicais, associativas, governo do Estado, sendo palestrantes nessas audiências públicas, para que a gente pudesse construir o substitutivo. Respondendo o deputado Ivan Valente, não há hipótese, Ivan, da minha parte, de aceitar qualquer pressão, seja partidária, governamental, que venha impedir de nós votarmos primeiro na comissão, né? Isso aí depende muito do relator, e eu acho que seria um golpe democrático não passar pela comissão. Eu acho que a comissão trabalhou tanto, né? Nós tivemos em tantos lugares para não votar na comissão. Isso realmente é informação incorreta que chegou a Vossa Excelência. Enfim, eu fiz aqui uma apresentação. Mas aproveitando a dica, Vossa Excelência tem uma previsão de votação? Pois é, eu vou explicar isso. Eu teria hoje, eu queria tanto votar esse projeto hoje na comissão. Ontem eu estive no Palácio durante 4 horas em reunião com técnicos, com ministros. Ontem nós discutimos 18 pontos. E eu cedi em 15. E o governo não conseguiu ceder em 3. Então, a negociação com o governo não é tão democrática assim, né? O governo não quer que coloque na lei a CFEM. Como é que você não coloca um percentual da CFEM na lei? Quem vai pagar não sabe o que vai pagar, e quem vai receber não sabe o que vai receber. Então isso é ponto inegociável por parte da gente. Nós temos que ter planejamento dos municípios, dos estados e a própria agência também, e não podemos ficar a critério de entendimentos políticos, econômicos, né? A modificação das alíquotas.
E também, e nós não estamos voltando com a prioridade antiga, que é um equívoco dizer também, mas eu não acho que é justo, e todos os parlamentares da comissão também não acham que é justo, em áreas livres, onde nunca foram requeridas, nunca foi feito nenhum estudo geológico, prospecção, que saia um cidadão, seja ele o mais humilde possível, no lombo de um burro, ou numa carroça, ou num trator, ou numa caminhonete, ou chegue de helicóptero numa área e descubra ali uma riqueza mineral, que ele não tenha preferência de pesquisa. E o projeto do governo, ele inviabiliza isso, que todas as áreas livres sejam submetidas a chamadas públicas e as áreas oneradas, que já caíram, sejam enviadas para licitação. Isso não acontece em país nenhum. Isso iria inviabilizar o setor mineral do Brasil. Então nós retomamos com uma proposta que dá preferência e colocando obrigações da lava experimental, colocando taxas por direito mineral e não por empresa. Então, o que, que é isso? Quem tem direito mineral para especular, ele tem centenas, Ivan. E está aqui o nosso amigo Gastão do Bem, nosso procurador, grande amigo. Então, isso vai inviabilizar. O especulador, ele não vai dar conta de pagar as taxas. Ele vai, em um ano, devolver tudo para o governo. Então isso é um grande aprimoramento que nós estamos fazendo no projeto. Mas o minerador que quer pesquisar, que quer trabalhar dentro das leis brasileiras, ele vai ter a oportunidade dele garantida, sim. Porque imagina se você vai lá, num caminhão, numa caminhonete, acha uma riqueza mineral e o especulador vai lá, ah não, você achou, eu também quero. Ué, pera lá, isso não é justo. E o governo também está debatendo isso com a gente. Mas nós vamos vencer essa queda de braço, porque o setor mineral brasileiro tem razão nisso. E nós vamos manter a posição da comissão. Mas vamos lá. Nosso projeto, ele aumenta a arrecadação, estimula a inovação tecnológica, porque nós estamos repassando parte do recurso da União para o CETEM. Nós tivemos lá a visita. O CETEM hoje é um órgão abandonado pelo governo. Tem um de menos de 40 milhões de reais, sendo que a agricultura, através da Embrapa, né, tem um orçamento de praticamente 2 bilhões de reais. Então a pergunta que eu faço, o que seria a agricultura sem Embrapa hoje? Né? O CEPES, que é do petróleo, tem um orçamento também de 2 bilhões de reais. Nós visitamos lá o CEPES. É um centro de tecnológico de ponta. E nós não temos um centro tecnológico de ponta hoje com orçamento. Então nós vamos ter daqui para frente. Com o aumento da taxa, a CETEM praticamente vai ter um orçamento de 200 milhões de reais. Vai sair de 40 passando para 200 imediatamente. É um começo. É o crescimento do setor e a atração de investimentos, mecanismos eficiência de controle e fiscalização da mineração e promoção de desenvolvimento sustentável, recuperação ambiental e econômica das comunidades impactadas. E nós colocamos aqui um artigo definindo o que é comunidade impactada, superação de desigualdades regionais, que é os 10% para os municípios impactados, e resguardar as reservas ambientais e viabilizar a recuperação e adequação de áreas minerais e outros. Vamos lá. A proteção do meio ambiente. As questões ambientais e sociais como um dos principais aspectos norteadores da nossa política mineral. O poder público tem o dever de, aqui no inciso segundo, perquirir na atividade de mineração a mitigação dos impactos ambientais negativos, a potencialização dos positivos, a promoção do bem-estar das comunidades impactadas, que é uma grande evolução, e a contribuição para o desenvolvimento sustentável da região. No artigo 3º, o aproveitamento dos recursos minerais é atividade de utilidade pública e de interesse nacional e ocorrerá conforme os segundos diretrizes. Proteção à saúde e à segurança do trabalhador, que é uma emenda apresentada por vários parlamentares com a adoção das melhores práticas internacionais de mineração para a redução dos acidentes ambientais, adequação ambiental da atividade com respeito às normas de licenciamento estabelecidas pelos órgãos ou atividades competentes.
proteção, as comunidades impactadas aqui. O que, que é comunidade impactada? Nós chegamos num texto que atenda, tanto que atenda dentro da necessidade de definição de comunidade impactada. Conjunto de pessoas que tem seu modo de atividade significativamente afetado pela lava, beneficiamento, escoamento ferroviário, hidroviário e rodoviário da produção mineral, conforme definido em regulamento pela ANM. Esse impacto direto ele tem que ser medido por comunidade. Não tem como ser medir em um projeto de lei. Então, a ANM vai determinar por projeto mineral, grande, na maioria dos maiores projetos, que as comunidades são mais impactadas, o tamanho desse impacto. A responsabilidade de recuperar os danos, no artigo 8º, a atividade de mineração abrange a pesquisa, lavra, o desenvolvimento de mina, o beneficiamento, comercialização dos minérios, estabelecimento de minerador e o fechamento de mina. Parágrafo 1. O exercício da atividade de mineração inclui a responsabilidade do minerador pela recuperação ambiental das áreas impactadas. Isso também nós colocamos no projeto. E definimos aqui o que é atividade de mineração. Né? Que havia dúvidas. O que é atividade? A pesquisa é? Né? Ou é só a lavra? Vamos lá. A distribuição dos recursos. Aqui é uma inovação também que nós colocamos com apoio de todos os parlamentares, por unanimidade. Porque não é justo só o município que tem a lavra, a cava, ele receber os 63%, né, dos recursos. 73% dos recursos da mineração. Então, o que, que nós fizemos? Nós pegamos 10% para os municípios, para as comunidades impactadas pela mineração. Então, o que, que é as comunidades impactadas aqui? Ó? O que, que é isso? Então, são municípios cortados pela infraestrutura rodoviária, ferroviária, hidroviária, utilizada para o transporte dos minérios, afetados pela operação de embarque e desembarque de minérios, onde se localizam as pilas de estéreo, barragens de rejeito e as instalações de beneficiamento de minérios, bem como as demais instalações previstas no plano de aproveitamento econômico. E a regulamentação da ANM definirá o grau de impacto da mineração em cada município referido. Então, os municípios mineradores ficaram com... deixa eu fazer a conta que eu estou com... 60%, que era 63%. Nós 65%. Que acontece? Então, nós tiramos 5% do município minerador... Caiu para 60%. Nós tiramos 3% dos estados, dos 23%, caiu para 20%, somamos 8%. E 2% da União, que era 12%, para chegar nos 10%. A conta é essa. Então, questões ambientais nas cláusulas de contrato de concessão. O contrato de concessão conterá, no mínimo, as seguintes cláusulas. Os critérios para devolução e desocupação das áreas pelo concessionário para o fechamento da mina e para retirar de equipamentos e instalações, incluindo a obrigação de recuperação ambiental das áreas afetadas pela atividade conforme os técnicos exigidos pelo órgão ambiental licenciador. Em se tratando da lava, termo de referência para a elaboração do estudo de impacto ambiental e demais direitos e obrigações do concessionário, inclusive a obrigação de indenizar quaisquer danos decorrentes da atividade de mineração. E mais, apresentar relatório anual das atividades, que é uma inovação também. Anualmente, toda empresa vai ter que apresentar um relatório anual dos seus impactos e atividades. Entendo estabelecidos para recuperar ambientalmente as áreas de atividades minerais, conforme solução técnica exigida pelo órgão ambiental licenciador, assumir os riscos da atividade de mineração e responder pelos danos e prejuízos a terceiros que dela resultarem
direto ou indiretamente. Executar os trabalhos de pesquisa e lavra de acordo com sistemas, métodos e técnicas que visem ao melhor desenvolvimento da atividade e ao melhor conhecimento da jazida e o aproveitamento ótimo dos recursos minerais. E respeito às normas de segurança e saúde ocupacional e de proteção ao meio ambiente aplicados ao setor mineral. E realizar o fechamento de mina respeitando as normas ambientais vigentes. Então, são pontos ambientais que nós, como relator, incluímos no projeto, que foram sugestões de vários parlamentares, de vários estados, municípios. É bom dizer aqui que eu sou um defensor do setor mineral brasileiro. Minas, o meu estado já diz Minas Gerais, o meu estado hoje, ele é minerador, como o estado do Pará e como vários estados. Nós defendemos a mineração no Brasil, respeitando as leis brasileiras do meio ambiente, as leis brasileiras do trabalho, as leis brasileiras vigentes com as comunidades, com os estados. Nós inovamos muito. Esses 10% para as comunidades impactadas irá representar no futuro próximo, pelos cálculos de novos projetos e da modificação, principalmente do minério de ferro, de 2% para 4% do bruto, certamente em 2-3 anos, um fundo de R$1 bilhão para apoiar as comunidades impactadas pela mineração. Também nós colocamos no projeto a necessidade de divulgação via internet de como está sendo gasto pelos municípios o recurso da CETEM. E eu quero aqui concordar com o Ivan Valente, no caso do petróleo, foi desperdiçado muito recurso do petróleo com festas, né? Contratando artistas caríssimos, né? Em vez de investir na educação, na saúde, né? E eu sou favorável à festa, mas primeiro eu sou favorável à saúde, à educação, e que no nosso projeto nós colocamos a obrigatoriedade de divulgação na internet por parte dos estados, municípios e União, para que divulgue como está sendo gasto a CFEM, que é uma inovação. Também eu faço aqui de uma maneira até triste, a União não cumpre com seu papel constitucional de repassar para o atual departamento e para a futura agência o recurso federal constitucional para a agência. Hoje o DNPM é um órgão abandonado pelo governo federal. Se nós tivéssemos hoje um orçamento adequado para o atual departamento, hoje o departamento tem um orçamento de menos de R$60 milhões. Se fosse repassado dentro dos 12% para o DNPM, hoje nós teríamos um orçamento de quase R$200 milhões. Quero aqui cumprimentar também o ex-ministro Márcio Fortes, que é um grande companheiro, foi secretário executivo do Ministério de Minas e Energia e hoje assessora a Firjan. Seja bem-vindo conosco, ministro, tá? Pedir a Vossa Excelência, caso tenha interesse, que faça parte da mesa conosco aqui, pela sua experiência no ramo de mineração. Convidar o ex-ministro para estar presente aqui conosco. Fazer parte da mesa conosco, ministro, por favor. Por favor. Então, o que nós queremos é que o governo federal, primeiro, cumpra com a sua obrigação constitucional. Hoje nós temos um DNPM, servidores desmotivados, abandonando a carreira pela diferença salarial. Os servidores do DNPM hoje, comparado com qualquer agência, recebem 60% a menos. Então não faz sentido. A mineração no Brasil, ela evoluiu em 10 anos em mais de quase 600%. O setor privado está tirando da iniciativa do setor público os técnicos, pagando 3-4 vezes mais, e ele tem que olhar o lado dele. Ele larga o setor público. Quem está hoje no DNPM são apenas servidores que estão em fase final de aposentadoria. E se continuar do jeito que está, nós já estamos num colapso de prestação de serviço por parte do governo federal. A futura agência não irá funcionar. Nós colocamos no nosso projeto também
a regulamentação para que a futura agência não seja uma agência de segunda classe, o atual projeto do governo apenas muda de placa e deixa do jeito que está, cria agência sem nenhuma estrutura. O prédio do DMPM em Brasília está condenado pela Defesa Civil, pelo Corpo de Bombeiro, e se for lá, a Vigilância Sanitária também manda fechar, porque não tem condição dos trabalhadores trabalharem. Se vocês forem visitar os DNPMs, as superintendências, todas são insalubres. Não tem nenhuma condição de trabalho para o servidor. Nós temos 70 mil processos parados no DNPM por falta de análise. Isso, para mim, como parlamentar e como cidadão, é um desrespeito ao setor mineral brasileiro e ao cidadão brasileiro, que fica anos na fila para requerendo, querendo empreender, e não consegue, não por erro do servidor, porque eles não dão conta do serviço. E já há 4 anos, a Comissão de Minas e Energia e um grupo de parlamentares vem lutando com o governo, com o Ministério de Planejamento, mas não tem retorno. Somos bem atendidos, tomamos um cafezinho muito gostoso. Gostoso não, porque café de governo nunca é bom, né? Nem da Câmara, né? Mas o café do governo está quente, a água tá boa, mas não fazem nada, minha gente. E realmente eu faço isso aqui como um desabafo para vocês. Porque nós temos que unir. Se nós fizermos uma mineração pujante no Brasil, nós temos que dar condição de trabalho aos servidores brasileiros. E o governo não fez isso no projeto, não fez isso no orçamento para 2014. Nós colocamos uma emenda na Comissão de Minas e Energia de 160 milhões de reais para como criar uma agência sem orçamento, ô Chico. Não tem jeito. Então nós colocamos no Minas e Energia, já conversamos com o orçamento, senão nós iremos aprovar uma lei moderna sem condição de ser executada pelos servidores. Realmente a lei brasileira era antiga, mas nós conhecemos o código de 67. O problema hoje da mineração brasileira é a falta de estrutura do DIPM para que a gente avançar nos projetos minerários. Então, senhoras e senhores, essa é a minha apresentação. Eu estou aqui na Comissão de Meio Ambiente, feliz de estar aqui, e quero dizer a todos os representantes ambientalistas que eu sou parlamentar, sou financiado sim pela mineração, legalmente. Alguns ambientalistas já falaram, você não pode ser relator porque você é financiado pela mineração. De forma alguma, a legislação brasileira, ela respeita o financiamento de campanha. Agora, o nosso código é um código moderno, construído pelos parlamentares, e eu não tenho nenhuma vergonha de, dentro da lei brasileira, ser financiado por mineradoras, mas o nosso projeto coloca responsabilidade, impede, sim, inibe toda e quaisquer, Arnaldo Jordi, especulação no setor mineral, e eu defendo sim o setor mineral, respeitando as leis brasileiras, de toda, seja ela do trabalho, ambiental e socioeconômica. Deputado, muito Leonardo, obrigado. Me permita só uma observação, agradecendo a brilhante exposição de Vossa Excelência, fazer uma referência que foi feita com relação ao 109, ao artigo 109. Estabelece a agência, digamos assim, a autorização prévia de qualquer impedimento para exploração em áreas não autorizadas, né? É o 109. Qual é o entendimento de Vossa Excelência sobre a redação desse artigo? Nós estamos aqui adaptando aqui, é o 109, nós estamos em negociação de adaptação. Hoje está assim, a criação de qualquer atividade ou limitação que tenha potencial de criar impedimento da atividade de mineração depende da prévia anuência da ANM. Eu sou favorável a esse texto aqui, mas nós estamos dentro da democracia de negociação, nós vamos mudar a palavra prévia anuência para consulta, porque lá em Minas Gerais está sendo criado parques ambientais e fechando algumas jazidas, né, sem nenhuma consulta, sem nenhum critério, e prejudicando economicamente o empreendedor, o Estado e o município. Eu sou favorável à criação de parques,
tenho apoiado todos, mas nós temos que ter critérios para não impedir que a produção mineral ela seja inviabilizada onde já está em atividade. Então nós vamos mudar isso aqui, Arnaldo, para não prevenuência, e nós já tiramos algumas questões desse artigo para consulta à agência, que eu acho que isso dá condição também do minerador, do Ministério de Minas e Energia, das prefeituras, dos trabalhadores também, eles terem a oportunidade de serem consultados. Serem em caráter consultivo. Consultivo. Perfeito. Muito obrigado pelo seu esclarecimento. Nós temos aqui inscritos aqui. Eu posso ficar aqui mais 10 minutos. Nós temos aqui inscritos o deputado Fernando Ferro, deputado Ivan Valente, para fazer as suas considerações, e depois vamos ouvir também o ex-ministro Márcio Forte para as suas considerações, da Firjan. Eu pediria, evidentemente, pelas razões já expostas, um pouco de brevidade ou de objetividade para a gente aproveitar ao máximo a presença aqui do deputado Leonardo, relator da matéria. Deputado Ivan. Aliás, deputado Ferro, está escrito... Vamos seguir a ordem, claro, aqui, mas... Se o Quintão for ficar só 10 minutos e tal, eu pediria que a gente tivesse um tempinho para falar e ele dá um retorno posterior. Claro, mas é isso que nós estamos propondo. Rápidas preocupações. A primeira tem sido verificada aqui na casa uma tentativa de transferir competência de licenciamento para estados e municípios. Eu acho isso muito perigoso. Principalmente que são atividades que não têm incidências apenas no município ou no estado, como é o caso de mineração. Eu acho que isso não pode ser tratado dessa maneira. Isso foi tentado, inclusive, no Código Florestal. Eu acho que a permanência da responsabilidade do banco é o que me parece mais adequado. Né? No licenciamento ambiental, eu acho que condicionantes socioeconômicos deveriam, de fato, ser incorporados também. Porque é uma questão que não pode se desconsiderar pela própria atividade e pela a busca de sustentabilidade na atividade econômica. Então, mas isso é de uma outra ordem, eu acho que é competência do IBAMA, mas é uma preocupação que deveria se pensar nessa casa, que sempre se atenta muito para o lado da preservação, que acho que é importante, mas acho que condicionantes socioambientais, externalidades positivas que são originadas em muitas dessas iniciativas, às vezes não são consideradas. Eu vou citar um exemplo. Fala-se muito dos malefícios de uma represamento de uma barragem. No entanto, tem externalidade positiva com o acúmulo de água, que às vezes não é considerado num processo de licenciamento, nunca é assim avaliado, e eu acho que deveria se pensar em coisas desse tipo. Eu vou enfatizar a questão da compensação financeira, e eu acho que era interessante pensar, senhor relator, não sei, mas a área de inovação, tecnologia, meio ambiente, educação, os municípios e estados não podem ficar para jogar conta em caixa única esse recurso. Devia pensar em pelo menos uma parcela desse recurso ser incorporado, como a gente faz para o governo federal, que destina e vincula para Minas Energia, para Ciência e Tecnologia, para fazer aproveitamento e evidentemente utilizar esse bem com perspectiva de futuro. Né? Nós colocamos no projeto, porque o CETEM, ele era abandonado como DNB. Exato, para a parte do governo federal, da União, né? Mas não podemos vincular a CFM, porque é uma compensação. Sim. Eu também tentei colocar, mas no caso da compensação, você não pode fazer, você vai gastar X% de educação, saúde. Isso. Não sei, eu estou colocando para divulgar na internet a prestação de contas, anualmente, tem um avanço. Tem que divulgar. Tem um avanço aí, que eu acho que é importante. Eu queria colocar, mas constitucionalmente a gente não pode colocar. A última questão, teve a questão dos períodos de concessão, definiu... Nós mantivemos, de certa maneira, uma regra de perpetuar isso. Eu acho que isso aí é algo que deveria se pensar, como definir prazos e tempo para que isso possa ser levado em conta. E para encerrar, senhor presidente, no artigo 5º,
é destinado à união, à preocupação com a recuperação dos passivos ambientais. E no artigo 8º, indica ao setor privado responsável pela recuperação. Não haveria uma contradição entre os 5 e o 8º, não? Nós estamos negociando isso com o governo, porque isso aqui é questão de Santa Catarina, principalmente o carvão mineral, que tem um passivo antigo, é um problema sério lá, Santa Catarina. Né? Essa criação do fundo, nós estamos negociando com o governo, é um ponto que nós estamos em negociação com o governo. Eu quero dar razão a Vossa Excelência para que a gente faça essa adequação, e até semana que vem eu já tenho uma adequação entre o parágrafo 5 e o parágrafo 8º. Tá ok, obrigado, presidente. Tem um TAC já assinado, e a questão do prazo das autorizações é o seguinte, é uma questão assim, vamos dar mais ou menos prazo para o minerador. Se não for dentro de uma adequação econômico-financeira, o que vai acontecer? Hoje nós temos técnicas de mineração, ferro, que o minerador ele vai tirando o minério, entra o minério com maior teor, menor teor. Se for menos prazo, o que vai acontecer? Economicamente, que é inviável para ele fazer um aproveitamento total da área. Então ele vai pegar, vai minerar onde é que é melhor, prazo 5 anos, e vai largar o resto. Isso aí prejudica economicamente as empresas, porque ela não tem prazo de planejamento. Então o prazo que foi ampliado, 10 anos não dá mesmo, é unanimidade do setor mineral. O prazo mínimo, que é um projeto, são projetos caríssimos, né? No mundo, são 30 anos. Então foi por isso que nós expandimos o prazo para 30 anos, podendo ser renovado por 15, para dar condição econômica e técnica de exploração das jazidas. Das concessões sucessivas, né, presidente, que fica... Sim, mas aqui não adianta, você não vai tirar sucessiva. Se a pessoa está lá e fazendo certo, eu sou favorável dar a ela a condição de continuar. Nós não podemos, numa jazida, numa cava, que tem a capacidade de 200 anos, trocar apenas a empresa devido ao prazo. O governo, ele tem a discricionalidade de não dar. Não é obrigado. Tudo bem, mas você está premiando o competente, mas isso está favorecendo algumas incompetências. Não, o governo, quando foi incompetente, Fernando, ele pode não dar. Ele não é obrigado a dar. Isso é constitucional. Está no artigo 176. O governo federal, ele não é obrigado a prorrogar. Ele poderá prorrogar. Então, o mau minerador, o governo simplesmente daqui para frente não vai dar. Está no projeto isso, o artigo 176 da Constituição, e nós vamos colocar aqui uma outra regulação também que nós estamos colocando com o governo. Agora, a boa empresa, que tem jazidas de 200 anos. Ontem eu estava atendendo a empresa, você quer ver? Deixa eu ver. A Magnesita. A jazida deles em Umbu é 200 anos. São 200 anos. Então não faz sentido quem está cumprindo com as regras brasileiras você tirá-la para colocar um outro que você não sabe o que vai acontecer. Se a empresa está cumprindo com os critérios legais das leis brasileiras, quando vence a sua concessão, dá ela o direito de requerer, mas não a obrigação do Estado de ceder. Ok, deputado Ivan, por favor. Senhor presidente, algumas preliminares rápidas, né? A primeira é que nosso tempo é curto e nós estamos na Comissão de Meio Ambiente. Então, pelo que eu vi da exposição do nosso relator, eu estou entendendo que nós não vamos votar esse projeto esse ano. Entende? Eu queria ter votado. O governo que não quer votar. Tudo ontem bem, tive que ver 4 horas, eu pedi em tudo para o governo. A questão das cédulas de crédito aqui... A Maria Amélia está dizendo, o que nós pegamos na cédula de crédito é para financiar a mineração, mas... E a cédula de crédito da agricultura, elas dão a desoneração do imposto de renda. E nós não podemos discriminar, não. Por que a agricultura é melhor que mineração? Ou mineração melhor que a agricultura? Então nós pegamos a teoria... Presidente. Nós pegamos a teoria da cédula de crédito da agricultura e estamos adaptando. Mas depois eu vou dar oportunidade para vocês falarem. Oi?
É, sem minério não tem agricultura. Então, a questão ideológica, eu, se for questionar aqui, eu não vou discutir aqui, tá, Arnaldo Jorge? Não, então, nós estamos falando dos setores importantíssimos para o Brasil, e quem sustenta hoje a balança comercial brasileira é a mineração e é a agricultura. E outro governo questionou isso comigo. Eu falei, nós estamos fazendo lei para um ano. Ah, mas a presidenta baixou um decreto proibindo isenção e criação de novos cargos. Mas essa lei ela não é para um ano, essa lei é para 40, 50 anos. E a letra de crédito, ela é pra, não é para financiar os grandes. Os grandes não precisam. Os grandes têm acesso ao BNDES, os grandes têm acesso a financiamento internacional. Mas são os pequenos mineradores, os garimpeiros principalmente, que irão usufruir desses títulos de crédito para financiar a sua pesquisa e para financiar a sua lavra. Só para trazer um número aqui para os senhores parlamentares. Em 2004, quando foi aprovado os títulos de crédito aqui no Congresso, aquele ano foram vendidos no mercado 60 milhões de reais ou 50 milhões de reais. Ano passado, a agricultura brasileira captou no mercado internacional, nacional, 98 bilhões de reais para financiar principalmente o pequeno agricultor. E isso será a redenção do setor mineral para as pequenas e médias empresas. No projeto também nós reduzimos as taxas para as cooperativas e para as pequenas empresas. As grandes empresas ficaram do mesmo jeito, mas do jeito que estava no projeto, inviabilizava o pequeno minerador, o micro minerador no país. Deputado Ivan, por favor, só para a gente coordenar aqui o encaminhamento, eu pediria que o deputado Ivan pontuasse as suas... Ainda não pontuei. Pois é, exatamente. Você fez uma preliminar ainda sobre a votação. Tá certo? Eu queria que você, Vossa Excelência, eu vou exigir para a gente poder. A palavra aqui, presidente. Aproveitar o tempo do relator e depois ouvir as entidades. Então, eu acho o seguinte: primeiro, que nós estamos no fórum aqui da Comissão de Meio Ambiente. Então, eu nem tenho tempo, Leonardo, de discutir o conjunto do relatório, que eu entendo que nós vamos discutir o conjunto do relatório na comissão, certo? Em segundo lugar, eu queria dizer o seguinte, tem um problema, claro, de conceito inicial. Então, o nosso partido tem, inclusive, uma posição sobre isso, que é a alienação do subsolo brasileiro. Entende? Quer dizer, isso já é a definição do subsolo brasileiro, da propriedade, entende? E ela tem implicações em todo o processo que está aí, na visão de regulamentação, na prioridade para iniciativa privada ou não, entendeu? Desde a privatização, na minha opinião, criminosa da Vale do Rio Doce, entende? Nós passamos a ter uma outra visão no Brasil. O governo agora tem uma proposta que está aí. Nesse momento, primeiro eu queria colocar o seguinte, nós apresentamos lá uma proposta que não deu tempo de ser feita, mas se for, presidente, relator, se for, se nós ampliarmos esse prazo de votação na comissão, eu vou pedir que o requerimento ainda seja votado na comissão, que é uma visita às áreas impactadas no Brasil, áreas de alto impacto. Então, eu quero começar por isso. Nós temos um requerimento lá e nós vamos colocar as áreas impactadas. Em relação às questões ambientais, que eu vou tratar rapidamente aqui, presidente, certamente, eu não vou entrar na questão da CEFEM, não vou entrar nas questões de mineração, na agregação de valor mineral, e até num debate de largo fôlego, como a Vossa Excelência acabou de colocar, que é que a agricultura e a mineração sustentam a economia. Esse é um debate que eu quero fazer à parte. A indústria não é mais nada, está tudo errado, minha opinião. Entendeu? Tem tudo a ver com um debate muito mais, é um projeto estratégico de nação, reprimarização do país. Eu quero fazer esse debate lá também. Mas eu não tenho tempo aqui hoje. Quero entrar nas questões de meio ambiente, que é o seguinte. No artigo 5º, o passivo é transferido da iniciativa privada para o Estado. Eu acho que não é aceitável esse tipo de proposta. Entende? Nós não aceitamos isso, entende? Quer dizer, se o lucro está lá, não é a viúva que vai pagar, ou seja, todo mundo, né, o Estado brasileiro que vai pagar. Tem outras questões, por exemplo, qual é a composição da CNPM? É que eu saiba que ainda não tem o meio ambiente lá dentro.
Né, que a interlocução toda que Vossa Excelência está fazendo é com o Ministério de Minas e Energia e talvez com a Casa Civil, certo? Então, o impacto da mineração é enorme para a sociedade brasileira. Então, não tem nem os ministérios que deveriam estar representados, muito menos, eu acho, ainda a sociedade civil nessa questão. Então, quero discutir também essa questão do direito de preferência, que parece que é um ponto muito polêmico, que o governo não aceita o relatório como está sendo feito, porque aí nós precisamos pegar todo o histórico, né, do que é o direito de preferência, do que é o poder econômico no nosso país, entende? E qual é a capacidade real de regulamentação e de não submissão do Estado a esses interesses. E, particularmente, quero falar do artigo 109, porque, inclusive, numa das versões que nós recebemos, presidente, nós tivemos aqui no artigo 109, estava colocado explicitamente a questão das terras indígenas, quilombolas, etc., que foi retirada. E ainda ficou, na verdade, acabou ficando mais amplo, porque a criação de qualquer atividade ou limitação que tenha potencial de criar impedimento à atividade de mineração depende de anuência prévia da ANM. Na minha opinião, a Agência Nacional de Mineração, ela está com superpoderes aqui para definir tudo. Qualquer área, entende, será submetida a isso. Seja então hidrelétrica, sejam áreas, inclusive no parágrafo 2º, em caso de relevante interesse, para segundo o artigo 109, relevante interesse da mineração, a União, ouvido a CNPM por solicitação ou sugestão da ANM ou de entidade representativa do setor mineral, poderá impedir ações que possibilitem o aproveitamento de recursos minerais significativos. Ou seja, cuidem-se, todos os setores da sociedade civil que têm direitos, até originários, no nosso país. Tá? Então, deputado Ivan, aqui eu peço, felizmente, essa terá que ser suprimida. Felizmente. 109 não tem o que negociar. É. Supressão absoluta. Entende? Não tem o que fazer aqui, Leonardo. Então, claro que eu tenho um pouco tempo. O relator já admitiu aqui, as notas taquigráficas já estão aqui preservadas e tudo gravado, de que, ao contrário da opinião dele, que é a favor desta redação, que eu acho também incompatível com tudo, absolutamente, ele já cedeu e já foi convencido que não pode prevalecer do jeito que está, que é claramente, na minha opinião, Vossa Excelência, inconstitucional, é absolutamente inconstitucional essa redação que está aí. Mas, enfim. Só para finalizar, presidente, tempo curto, mas só para dizer que, como é um assunto que envolve muitos interesses econômicos e políticas estratégicas para a nação brasileira, eu acho que esse debate merece de uma profundidade maior. Né? E por isso que não é simples também votá-lo. Mas quero parabenizar a Vossa Excelência por estar aqui na Comissão de Meio Ambiente, expondo seu ponto de vista aí, e estar absorvendo as nossas sugestões e críticas. Aí. Obrigado, presidente. Deputado Ivan, eu quero aqui concordar com Vossa Excelência. Queria só, deputado, registrar a presença aqui, nossa, com muito prestígio para essa comissão, do Comitê Nacional em Defesa dos Territórios Frente à Mineração, da Mídia Ninja, do Coletivo Fora do Eixo e outras entidades também. Nós vamos registrar até o final dessa audiência. Muito bem-vindos aí a participação na nossa audiência pública. Deputado Ivan, o artigo 5º, eu vou ler aqui. O governo federal criará programas específicos destinados à recuperação do meio ambiente degradado pela atividade de mineração, financiados por fundo próprio, quando o passivo ambiental seja decorrência de ação ou omissão, coincidamente responsabilidade do poder público. Isso aqui não é repassar para a iniciativa privada. Quero concordar com Vossa Excelência, eu estou em negociação com o governo. Isso aqui é um pleito de Santa Catarina, principalmente para atender o setor de carvão mineral de Santa Catarina. Nós estamos aqui em fase de diálogo com o governo, com a ministra Ideli, para nós resolvermos de alguma maneira. Hoje nós temos um passivo ambiental grande do carvão mineral, devido, não à omissão, mas às técnicas aplicadas
há 50, 100 anos atrás de extração. Nós estamos discutindo questões de 70, 50 anos atrás. A época era a maneira de extrair, era a tecnologia que existia, era a lei da época. Mas agora, com a modernização da sociedade, nós temos uma legislação atual, moderna, que exige que nós tenhamos métodos de extração, e o carvão mineral de Santa Catarina já está fazendo isso, mas esse passivo está lá. Então nós temos que achar uma maneira adequada para nós solucionar. Mas o passivo, que eu saiba aqui, ele não se refere apenas ao caso de Santa Catarina. Não, não, mas esse... Ele é uma informação geral. A provocação, senhor. A provocação. De Santa Catarina. No entanto, num texto geral como esse, presidente, me permita, deputado Leonardo, lá em Santa Catarina já tem um TAC firmado na questão específica do carvão mineral, que é uma questão muito própria de Santa Catarina. Agora, a partir dessa experiência isolada, colocar um texto que, na minha opinião, ele é bem abrangente. Isso pode correr o risco de ter uma interpretação de que o cidadão que paga os seus impostos vai acabar financiando processos de degradação produzidos pela iniciativa privada. Não, mas o texto não diz isso. Não, mas pode levar a omissão reconhecidamente. Reconhecidamente. Isso aqui, sim, né? Que responsabilidade do poder público. Isso aqui diz, se você estudar a lei, nós temos aqui advogados aqui. Se o governo fala, não, eu sou culpado. Não é a empresa, não é a prefeitura, não é o minerador. Porque é o caso de Santa Catarina. Não, se for o governo... Não tem nenhum outro Santa estado... Santa Catarina vai fazer o não governo... Não tem nenhum outro estado ou município que reconhecidamente está dizendo que a prefeitura, o estado, a União... Dizendo Santa que é o Catarina ocupado. Demandou e isso foi objeto de um TAC específico. Sim, já está negociado, mas já está pactuado. Não tem como financiar, não tem como pagar a conta. Lá se nós não acharmos uma maneira... De um fundo, e eu estou disposto aqui, nesse caso aqui, democraticamente, a gente sentar exaustivamente para achar um caminho para atender o Estado de Santa Catarina. Mas eu não quero deixar aqui uma brecha verbal de dizer que no nosso texto nós estamos passando a responsabilidade do setor mineral, que os impostos do povo brasileiro irá pagar a omissão de irresponsáveis. Não é. Aqui diz... bem claro, seja decorrência de ação ou omissão, reconhecidamente, de responsabilidade do poder público. Né? Aqui está bem claro, quero deixar bem claro aqui. Presidente, você se me permite, eu gostaria de, se o relator também concordasse, a questão dos passivos ambientais, elas são, obviamente, relativas a quem comete um delito, um crime, ou até não toma cuidado como deveria cuidar do empreendimento. E o poder público, na verdade, ele autoriza, em tese, o trabalho numa cava, enfim, a exploração de um minério, seja nos níveis federais, estaduais, municipais. Eu entendo que não compete, não há como o passivo ambiental ou o pagamento ser feito pelo poder público, a não ser que ele queira assumir essa despesa cobrindo o que caberia à iniciativa privada. Então... Sim, se por um acaso o Ministério Público, perdão, o órgão público licenciou, autorizou, concedeu as licenças, os relatórios de impacto ambiental foram todos fornecidos, enfim, ela tem a Prefeitura, o Governo do Estado, a União, a garantia de que aquele empreendimento está, obviamente, correto em termos de exploração do seu minério. Então, eu acho que o passivo ambiental caberia, e a recuperação, ou no caso do término do serviço, o que normalmente acontece é que, nesse caso específico, as cavas são abandonadas depois de explorar por determinados anos. E aí sobra o passivo ambiental para a Prefeitura, para o Governo do Estado ou para a União, em termos de recuperação dessa área. O que caberia, na verdade, é o proprietário que explorou essa área ter uma garantia financeira através de um seguro bancário ou outra forma que encontrasse, que pudesse garantir que depois da exploração desse minério ou desse produto, ele tivesse a garantia da reposição na área. Era só isso, obrigado, senhor presidente. Deputado, eu concordo, esse artigo 5º aqui, nós vamos sentar, estou sentando com o governo, quero convocar a comissão de meio ambiente, parlamentar, para que a gente possa construir e achar uma solução, principalmente para o estado de Santa Catarina. Foi o único estado que demandou isso aqui, e a maneira que nós encontramos de não acontecer isso, de repassar o passivo ambiental para o governo de Santa Catarina, para o governo federal, é esse texto aqui. Mas eu estou aberto democraticamente para a gente sentar, Chico,
Ivan, junto com o governo, tente achar um caminho. E o governo quer achar um caminho de solução para o passivo ambiental do carvão mineral em Santa Catarina. Eu vou ter que ir. Tem mais alguma? Mais alguma? Algum parlamentar? Deputado Chico Alencar, por favor. Não, é apenas isso. Na nossa pedagogia legislativa, em primeiro lugar, entendendo que o 109 vai cair. Consulta. Texto. Consulta. Nós vamos colocar o 109 como uma consulta. Como consulta. Consultar a agência para dar também o direito de contraditório. Direito contraditório, tanto para a agência quanto para o minerador, para que ele possa esboçar ali, na fase de negociação de qualquer empreendimento, que ele possa também ter o direito ali de defesa do seu empreendimento, o Estado defender também a sua posição e o município defender a sua posição. Uhum, tá. Só para o relator, respeitando aí outro compromisso dele, apenas para saber, em termos de tramitação, eu estou entendendo e acho, aí eu já manifesto uma opinião, que há pontos que a gente precisa aprofundar melhor. Inclusive, mesmo conceitualmente, quando se fala setor, o Código da Mineração, ele tem a ver com o setor econômico que desempenha atividade, mas também tem a ver igualmente com outros setores sociais que são impactados, que estão vinculados a essa atividade. Então, tem muito debate aí, como há um contencioso entre a proposta do relator e o governo, e a gente sabe que semana que vem já é um pouco avasante aqui. Já estamos na vazante. Se Vossa Excelência não percebeu ainda, nós já estamos na vazante. Então, eu entendo, eu não tenho nenhuma preocupação, acho que a gente pode retomar essa discussão em fevereiro e... Mas, eu vou passar a palavra ao ex-ministro mais forte. Como eu ouvi o ex-ministro, eu não posso sair daqui sem ouvir sua fala, Márcio. O artigo 109 não é só a mudança do capto, Leonardo, é o artigo, o parágrafo segundo também. Se mantiver o parágrafo segundo, não resolve o problema. Eu sou a favor da supressão total. Tá bom, tá? Deputado, ministro mais forte, uma palavra. Tem que ligar aqui. Agradeço o convite para estar aqui com os senhores, uma boa oportunidade para relembrar meus tempos de Minas Energia, lembrar deputado Quintão, que naquela época eu já brigava para poder fortalecer o DNPM e salvar a CPRM, na minha época. Então nós trabalhamos muito para isso, o ministro era Pratini, ele e eu, nós trabalhamos muito nesse sentido, defender o setor mineral. Deputado Chico, nós estamos com a coisa do Rio de Janeiro aqui, vou aproveitar aqui o meio ambiente e colocar duas coisinhas rápidas. Deve saber lá no Rio que tem um problema da indústria cerâmica vermelha, que é uma coisa muito específica, uma atividade que precisa, assim, com algumas frentes de trabalho pequenas, e você precisa de estar com ela disponíveis para continuar na atividade. Então, aquele valor pela retenção da área produtiva, poderia ser, no nosso caso, Rio de Janeiro, ter uma consideração específica no artigo 74.2, em que nós estamos colocando a redação da seguinte maneira, em que não houver a produção os casos que aplicam 74, né? Em que não houver a produção durante a fase de lavra, ainda que a atividade esteja suspensa, salvo se comprovada a necessidade de manutenção da área temporariamente improdutiva, para assegurar a continuidade do negócio e viabilidade econômica da atividade. Isso lá é importante no Rio de Janeiro. Então, o caso que eu relatei ontem ao deputado Quintão, é o caso da indústria da cerâmica vermelha, uma excepcionalização, senão ela fica inviável. Ela não tem tempo hábil para poder ter a licença de autorização de lavra. O outro ponto que eu queria acompanhar o deputado relator na questão do uso da CEFEM, uso indevido da CEFEM, nós colocamos aqui também no artigo 68, amarrando mais ainda, do percentual destinado ao Distrito Federal aos municípios, a que se refere o inciso 3º, no mínimo 30% deverão ser aplicados em projetos urbanísticos e sociais do local diretamente impactado. Vou poder amarrar mais ainda. Existe um outro... Eu só vou colocar só três pontos para o caso do horário. A questão das sanções administrativas, onde está discutindo o deputado, na questão das faixas. Na faixa média vai de 3 milhões 600 a 90 milhões, né, a atividade porte médio. Então, o espectro é muito grande quando se vai colocar depois as sanções aplicáveis. Você pode, se uma coisa é sancionar, dar uma sanção, para até ser uma sanção educativa, né, ou então punitivo, mas conforme, já que você trabalha de 3 a 90 milhões, de repente uma sanção acaba com o negócio.
Ah, então tem que viabilizar um pouco mais essa faixa, diminuir esse espectro, é muito amplo, de 3 milhões e 690 milhões, resulta que a sanção pode acabar com um negócio de uma hora para outra, se você aplicar o mesmo critério de 90 milhões e de 3 milhões e 600. Então, eu só queria colocar esses três pontos, outros nós discutimos aqui, é uma matéria altamente complexa, e como eu fui à agricultura também, eu me divido entre os dois lados, o que é mais importante, se a agricultura, já fui secretário executivo de agricultura também, se a mineração da agricultura, eu não posso para terceira consideração, então eu tenho que partir ao meio aqui. Bom, muito obrigado então, pela oportunidade. Obrigado. Estou à disposição, lá no Rio de Janeiro, eu já houve uma audiência pública, lá, dentro da FEJAN mesmo, uma discussão do deputado celular, relator, e vai, nós estamos aqui com nossa área jurídica da FEJAN aqui presente também, para colaborar. Nós queremos colaborar de modo que o documento que saia final seja de interesse de todos, da nossa comunidade. Esse caso de Santa Catarina, participei muito disso lá, o caso do Carvão, a Fátima lá, que é justamente a responsável lá para definir os taxas da vida, teve um trabalho muito sério, porque aquilo ali é um passivo ambiental, eu não quero usar a palavra, mas quase que insolúvel. É uma coisa inimaginável aquilo aí ao longo do tempo, com as populações morando em cima, inclusive, para poder resolver aquele problema. É uma questão que, não sei quem não conhece, deveria visitar para ver quase que a inviabilidade de uma solução prática para aquilo. Muito obrigado, deputado. Muito obrigado, presidente Jorge. Obrigado, doutor Márcio Forte, ex-ministro, quanto às considerações aqui feitas. Eu passo para as considerações finais do deputado Leonardo, e apenas fazendo uma breve referência também sobre a questão da taxa de mineração, da taxa minerária. Claro. O processo de legitimação dessa taxa, se Vossa Excelência tem alguma opinião sobre isso. Sim, o que nós colocamos, eu acho que é uma inovação, porque no projeto original não mencionava se era por empresa ou por direito minerário. Então eu acho que é injusto você colocar por empresa. Então uma grande empresa paga uma taxa, a microempresa paga uma taxa. Então nós reduzimos o custo da taxa para as micro e cooperativas e pequenas empresas, e colocamos que a taxa de fiscalização seja por direito mineral. É a maneira mais justa de você onerar cada área, porque o custo de fiscalização é por direito e não por empresa. E nós democratizamos isso, o Arnaldo. Colocamos por direito mineral. Então, quero agradecer a todos que estiveram aqui. A nossa comissão, desde o início, tem debatido, e é um slogan nosso, exaustivamente. Eu vejo aqui que nós temos oportunidade de ampliar o diálogo, e o prazo está corroborando para que a gente possa, mais tardar em fevereiro, finalizar essas redações. Eu me comprometo aqui no artigo 109 e no artigo 5º, nós evoluímos o texto para nós tirarmos qualquer dúvida, e dialogando é que nós vamos melhorar esse texto. E nós temos aí uma grande oportunidade de expandir o setor mineral brasileiro, que só está engatinhando ainda. O setor mineral brasileiro ainda está engatinhando. Porque se nós não explorarmos, a Austrália, que fica 3 vezes numa distância menor do que do Brasil para a China, vai vender o minério de ferro para a China, e o Brasil já está ficando para trás. As empresas estão perdendo a competitividade, o setor mineral do Brasil não está expandindo de acordo com a Austrália, principalmente, e nós temos que apoiar o setor mineral brasileiro, dar condição de trabalho dentro da legalidade e das leis brasileiras. Muito obrigado, que Deus nos abençoe nesse debate. Okay, muito obrigado, deputado Leonardo, deputado ex-ministro Márcio, doutora Maria Amélia Henrique, pela presença, os deputados todos presentes, os movimentos sociais, entidades representativas, pessoal da imprensa. E essa audiência está encerrada, esperamos poder depois a contribuição de todos para tentar influenciar na redação do artigo 109 e do artigo 5º, aqui admitido pelo nosso relator. Muito obrigado e um bom dia a todos.